senhores, eu sou o Chico Pis. E aqui está ao meu lado o nosso comentarista Mauro Betti. O prazer é todo meu, Silvio Luiz, e vai ser um prazer acompanhar essa partida com você. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes antes de começar a nossa transmissão. Meu caro Mauro, quem você acha que vai ser o nome do jogo hoje? Depois dizem, Silvio, que não tem mais pontas no futebol. Tem sim, e o Nani é um deles. Muito bom jogador para o time, para a torcida e para nós. Vai ser o nome da partida. Maurão, esse camarada está levando o time dele nas costas. Saiu aqui pelo meio-fio. Toque. Morata. Vai tentar levar o time pro ataque, hein? Chuchaeta. Opa, apareceu um chutão, mas saiu uma zagueira. Chuchaeta. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? A bateria antiaérea vai ter que funcionar, porque esse time é muito bom na bola parada, muito bom no jogo aéreo. Rebatida de goleiro. Cruzou, olha no lance. Olha lá, olha lá, tem um monte de gente esperando a cidadã chegar. Quem joga na defesa é isso aí, meu filho. Cidadão tem que caprichar. Mete o bico na criança. Passou maravilha pelo alto. Olha como a bola chegou redondinha. Aí o... Gostei dessa bola enfiada por baixo. Até agora, nada de ver aquele capizinho balançando lá. Natale, meteu lá dentro da cozinha, perto do fogão. Danilo fez o passe por entre os zagueiros. Sensacional passe. Vai dançando, vai dançando. Opa, que bela bola pelo alto, hein, malandro? Para a cozinha pertinho do fogão. Chegou e cortou. Que batalha. Maravilha de lançamento, hein, mano? De Natal. Arremesso lateral. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Natale. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Olha só o lançamento do menino. Mani. Tá impedido. É uma jogada que vale a pena insistir. Dessa vez não deu certo por causa do impedimento. Mas se o jogador conseguir chegar um pouquinho antes da zaga, vai com bola e tudo pra dentro do gol. Coque, Thiago, opa, que bela bola pelo alto, hein, Marão? Bateu lá
pra frente. É, lá pra frente. Lá pra onde o nariz aponta, tá certo. Tava esperto no lance, hein, bonitão. Colocou a bola na frente. Faltam 5 minutos para encerrarmos a primeira etapa. Sussaeta faz um longo lançamento. Dá uma olhada aí. Acharam o Aduriz. Bate logo esse escanteio, cidadão. Mete lá no meio do pagode. Não fica inventando moda, não. Agora a bola é sua. Opa, parecia um chutão, mas saiu o lançamento. Recebe, quando recebe, levanta a cabeça, professor. Morata marcou um golaço. Já tinha gente pensando no intervalo, quando ele fez 1-0. E aquele gol que abala muito o time adversário antes. O juiz aponta o centro no campo, termina o primeiro tempo. Talvez o treinador precise fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Lá vamos nós para o segundo tempo de jogo. Agora eles têm 45 minutos para arrumar a casa. Sussaeta, trave de fogo. Que bolaça metida ali pela ponta. Espeta, espeta, espeta daí. Que isso, mané? Que visão do jogo, hein? Despachou lá pra frente. De Marcos meteu a bola pro cara correr. Pegou a raspa da mandioca ali, meteu o bico nela. Do jeito que veio, foi. Sussaeta. Última bola raspando a grama. Olha só, que bola enfiada pelo alto. Tem que caprichar no passe. Bola atrás da zaga. É o Veloso. Fez o passe por entre os zagueiros. Facilita. Ele chegou de carrinho sempre. Que categoria. Natale. Danilo, olha que lançamento que ele fez. Impedido. Interceptação. Salvou o time na hora certa. Os que...
gostei desse passe. Ayu. Inigo Martínez. Passa pra frente. Uma coisa, pra quem ele mandou essa bola, hein? A vantagem subiu para 2 gols. Gostei, cabeceou de olho aberto. Maravilha. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Estamos agora com 2-0 no placar. Olha, Silvio, eu não gosto de falar de vexame, de vergonha, mas se os caras não se mexerem, não se virarem, vai dar pra falar tudo isso um pouco mais, né? Cara, ele quase resolveu a parada sozinho, hein? Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Aduriz abriu tudo na direita. Isso é que é goleiro, olha só. Dani. Passa rasteirinho. Beleza. Thiago. Olha só de onde ele mandou pro pagode. Pelo menos mais 2 minutos de partida. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral.